demais no vlog hoje, né? Porque eu não apareci de manhã e agora já é tipo quase 6 da tarde e eu tô aqui, acabei de sair do banho. Fiquei muito, muito enrolada com a migração de dados que eu tô fazendo. Tô migrando 1.800.000 de registro hoje. A de ontem deu tudo certo e agora eu já comecei a próxima. E eu estimo que vai demorar 10 horas pra rodar. Então eu acabei, tipo, correndo com isso e não consegui filmar, mas pra te falar a verdade, não aconteceu nada demais também no meu dia. Além de trabalhar, almoçar, tomar café e ficar aqui em casa. Agora eu tô indo na casa da minha amiga, que a gente vai assistir Harry Potter e comer dumplings. Eu lavei o meu cabelo com a linha anti-queda, que eu já tinha comentado pra vocês, da Fashion Gold. E hidratei com um cronograma capilar, que vem nessa lata. E são 3 cremes. Eu vou deixar o link de todos os produtos da Fashion Gold aqui nos comentários. Se você mora nos Estados Unidos, tem desconto comprando com o meu link. Eu gosto muito do cronograma porque é um creme de hidratação, reconstrução e um de nutrição. E é muito prático, eles têm um cheiro gostoso e ajudam a cuidar do meu cabelo da melhor forma, dando os nutrientes que ele realmente precisa. Terminei o cabelo, olha, ficou bonito, amor. Cheira, vê se tá cheiroso. Fashion Gold. Bom, né? Bom. Nossa, muito bom esse cheiro. A gente tá indo agora na casa dos nossos amigos Benique pra ver Harry Potter. Harry Potter. Harry Potter. Harry Potter. Tô bem cozy, assim, uma roupa bem confortável. Moletomzinho, nada demais, nenhuma maquiagem, nenhuma preparação. Tá bem o quê? Cozy. Como? O que que é isso? Confortável. Aconchegante. Fun fact, eles moram aqui no nosso prédio. Não é no nosso prédio. Tá, no condomínio, nosso condomínio. Mas é em outro bloco. E aí é bem pertinho, a gente só tá descendo as escadas que a gente mora no primeiro andar. A gente mora no segundo, mas aqui nos Estados Unidos eles não contam térreo como térreo. O térreo é primeiro andar, não existe o conceito de térreo. Ai, que chovido, eu acabei de fazer o cabelo. Eu não fiquei fazendo meu cabelo, hidratando pra sair na chuva, né? Sorry, vou ficar devendo essa. Olha lá, ó. Pronto, vou atravessar a rua só. Peraí, vamos só comer um. Não, moço. Peço perdão aí. Não foi falar mesmo, mas tá gostoso, hein? Luki! Vamos comer. Oi, papinho. Tá, nossa, a última vez que a gente fez, sei lá, eu tinha acabado de chegar. Agora já tem uma coisa bem mais dark. Bem mais. Mano, acho que esse eu sei são os mais darks. Vai ter qual? 8. Mais um que 7 ou 8. Eu acho. Ah, é. Cheguei em casa, como vocês viram, assisti o Harry Potter 5, que é Harry Potter e a Ordem da Fênix. E eu não assisti o Harry Potter 4. O 1, o 2 e o 3 eu assisti faz muitos anos, então, tipo, não lembrava nada. E aí o que a gente fez foi, eu coloquei no YouTube resumo dos primeiros 4 filmes do Harry Potter. E tem um vídeo que, tipo assim, resume o filme do Harry Potter em 3 ou 4 minutos. Achei muito legal. E aí, deu uma boa resumida na história, sabe? Contando bem rápido e com fotos, porque eu tinha dificuldade de lembrar o nome de cada personagem. E o que eu não entendi, o que não ficou tão claro, a minha amiga deu um resumo, sabe? Tipo assim, ah, tá, isso ficou muito rápido, eu não entendi direito. Então, me ajuda, quem é tal pessoa? Por que essa pessoa fez isso? Sabe? E aí, essa minha amiga, que é a Bi, me ajudou com essa parte de entender os personagens e o porquê de algumas coisas. Tem muita coisa que eu perguntava, que ela falava assim, ah, isso aí eu não sei, sei lá, um furo no roteiro, ou ah, é tipo ficção, é assim, é porque tem que ser assim, sabe, assim. Mas eu gostei, tô surpresa, gostei bastante, tô animada. Não sei se eu vou conseguir assistir todos antes da gente ir na Broadway, mas eu vou tentar, senão eu vou tentar assistir ainda que seja esse resumo, sabe? Só pra eu conseguir não ficar tão boiando assim, sabe? Mas enfim, voltando ao trabalho, eu cheguei em casa e tô muito inculcada com a migração de dados que eu falei pra vocês. Tô migrando 1.800.000 registros e eu acho que vai demorar muitas horas, porque eu saí, deixei rodando e até agora migrou 360 mil. Vai demorar, tipo, provavelmente a noite toda e mais um pouco. Bom, é o que é, né? Essa migração que eu tô fazendo, ela é meio capenga, não é a melhor performance do mundo, digamos assim.
Até porque eu não tive muito tempo pra criar esse pacote, foi, tipo, bem rápido. Eu tô fazendo essa migração em SSIS, né? Que é o Integration Services. E é isso, amigos. Eu vou deixar isso aqui rodando a noite toda e vou dormir agora e descansar. Foi mal aí que o vlog de hoje ficou bem sem graça, sem muitas informações. Mas assim como na vida real, nem todos os dias a gente tem coisas muito espetaculares acontecendo. Foi só um dia de rotina mesmo, de ficar em casa, trabalhar, né, resolver bucha, nem sempre ter tanto tempo assim pra cuidar das redes sociais. Assisti um filme e jantei, agora eu vou dormir. E é isso. Eu espero de novo que vocês estejam gostando desse novo formato de vlogs. Não deixe de clicar em gostei, comentar as sugestões de próximos vídeos ou o que vocês querem ver aqui no canal. E se inscreve no canal. E boa noite, até amanhã. Tchau!